casa mais quente. Tu, então ele tem uma casa mais quente. Na casa aí, sempre tem um zero. Mas eu estou à disposição também. Penso que na tia, é melhor, é melhor. Te aspecto, Bine, deci când mă fi să te ne vorbești. Bine, tată, bine. Scuza-mă că n-am fost atent. Thank you.
lăsat să ducă. Thank you.
Thank you.